sir. Nem a pau! Passa o caminhão nesse porra! Pega ele, pega ele! Breathe. Deep breath. Para cima. Vai na deep breath. Dois pontos para cada, 4 minutos. Vamos raspar. Dois, três minutos, mano. 4-2. Pra você. Ele deu 2 pontos pra queda dele. On the mat. What happened? It's puking. We'll clear out fast for that. Dois e meio. Dois minutos, mano. Taking a lot of power, and that happens. You're about to roll into it. Um minuto e meio.
45 segundos. Trinta segundos. Should bring him back. Quinze segundos. Ah, vai tomar as costas. Toma. Oi. Sobe. 3, 2, 1. I'm ready for this.